todos os aspectos. O que eu só acostumado a reclamar, hoje eu não vou reclamar. Beleza, Seja? O cara fez merda, dá as costas pra ele. Perdi um operador, não tinha condição, não dava nem um passo. Tem que recuar para tudo pra frente. Então o squad que a gente montar hoje vai andar até o final. Vem observar. Tem um recruta aqui. O recruta que eu der ao rio, o cara vai levar esse recruta até o final. Se o recruta morrer, você morre. Se você morrer, você morre. Essa é a situação. Então, várias situações vivendo aqui. Eu, por exemplo, não sei mais, ele falou, você no bolso. Vamos lá. Então, nosso melhor jogo vai ser hoje. Hoje a gente vai fazer nosso melhor jogo, tá? Em todos os aspectos. Então, pensem, tá? Posteriormente, pensem rápido antes de tomar qualquer atitude. Pense o seguinte, a minha atitude que eu vou dar, qual é o reflexo que ela tem na equipe? É isso que eu quero que a gente pense. Então nosso melhor jogo é hoje. A gente não vai jogar diferente do que a gente está acostumado. A gente vai jogar para cima, vai jogar com progressão. Só que hoje a gente vai ser diferente. A gente não vê aqui, né? Aí eu vou... Meu Pai, que o Senhor possa nos livrar, meu Pai, nos guardar a cada dia, Senhor. Em nome do Senhor e Salvador Jesus Cristo. Amém.